Estamos começando mais um do Vale Animal. Hoje nós vamos falar sobre a criação de jacaré. Eu tô aqui com a professora Marina. Marina, qual é o objetivo? Porque nós estamos aqui numa fazenda particular, né? Que é um criadouro de jacaré. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre a espécie, sobre o objetivo dela e tal. Tá joia, bom dia. Essa criação de jacaré, eles criam aqui jacaré do papo amarelo. O objetivo da criação é a produção de carne, é vender a venda, né, da carne do jacaré, e também se aproveita os subprodutos como o couro do jacaré. O jacaré do papo amarelo é uma espécie da fauna brasileira. Ele ocorre em vários biomas, né, principalmente Pantanal, mas ocorre em outros biomas também do Brasil. E a criação costuma ser uma criação simples, né, para manter esses animais em cativeiro. Agora a gente vai entrar na fase reprodutiva, então começa a primavera, inicia-se a estação reprodutiva, onde as fêmeas vão produzir esses ovos, vai ter o período de incubação dos ovos, e esses filhotes vão nascer aí próximo a novembro, dezembro. E aí depois do processo de criação, esses filhotes ficam na estufa de criação e depois eles vão, cada um vai para o seu destino, se for abate ou se vai virar matriz, são separados para matriz. Você já tinha vindo aqui antes ou não? Nessa criação, não. Eu conheço outras criações, mas essa eu ainda não conheço. E como é que é o jacaré do papo amarelo in natura, sem criadouro? Na natureza, eles são animais, eles costumam viver em grupos, né, assim, em lagoas, em represas, então sempre você encontra mais de um indivíduo. São animais que a parte da vida acontece na água, embaixo da água. Eles nadam bastante e se alimentam também na beira da água, então pegam suas presas, eles se alimentam, são carnívoros, então eles comem mamíferos, eles comem aves, comem outros répteis. Eles desovam na areia, então eles têm essa vida, né, bem próximo ali, semi-terrestre ou semi-aquática. Eles ficam ao sol como são ectotérmicos, eles precisam aquecer o corpo no sol. Então eles ficam tomando banho de sol, com isso aumenta a temperatura do corpo e aumenta o metabolismo, né, para eles poderem se alimentar, eles poderem fazer o processo digestivo, todas as atividades deles. E como é que eles respiram? Porque eles ficam dentro da água, eu tenho uma vez que você falou isso. Eles respiram, quando estão embaixo d'água, eles não respiram, né? Então a respiração é oxigênio, eles não fazem igual os peixes. Mas quando eles estão embaixo d'água, eles conseguem manter o nariz na superfície. Então os olhos e o nariz, eles ficam alinhados, né? Na mesma linha, assim, olhos e nariz, eles conseguem manter os olhos fora d'água, o nariz fora d'água e todo o corpo embaixo d'água. Inclusive eles conseguem ficar com a boca aberta embaixo d'água e respirando, por conta de uma prega que eles têm, que chama prega palatal, que ela fecha a glote. Então, fecha, na verdade, toda a entrada ali da cavidade oral, que dá acesso à glote, dá acesso ao esôfago. Então essa prega fecha e ele fica com a boca aberta embaixo d'água, mas se o nariz dele estiver na superfície, ele fica respirando sem que a água entre, né? Sem que ele entre água ali no sistema respiratório dele. Eu consigo distinguir, olhando para o jacaré, qual é a fêmea e qual é o macho? Só olhando, não. Normalmente, machos são maiores, mas é difícil. A sexagem, ela é feita lá na cloaca. Então, na cloaca, a gente consegue ver o falo dos machos. E se não tiver, é fêmea. Então, Marina, hoje a gente está aqui... eu estou com a do Vale Animal, né, com a TV. E você é professora da Faculdade do Vale. Nós estamos aproveitando aqui. Conta aqui qual é o que nós estamos fazendo hoje aqui. O objetivo da visita hoje aqui é mostrar como que acontece essa criação de jacarés no cativeiro, essa manutenção, todo esse manejo de todas as fases, né, reprodutivas e manutenção, alimentação, todos os processos de criação e manejo de jacarés em cativeiro. E essa visita, ela contempla duas disciplinas que são oferecidas na faculdade, uma que é a criação e manejo de animais silvestres e a clínica de animais silvestres. E aí nós estamos com alunos aí de que turma? São alunos do oitavo termo, que estão na disciplina de clínica de animais silvestres, e alunos do quarto termo da disciplina de criação e manejo de animais silvestres.
É, eu também sou aluna, inclusive eu vim de jacaré hoje, só para a gente ilustrar. Vamos continuar a visita. Então, gente, a gente continua aqui no Criador do Jacaré, sempre lembrando que o nosso programa está relacionado a demonstrar tudo referente ao animal, né? Então, assim, aqui nós somos num criador que é regularizado para abate, tá? Mas aqui a gente acaba descobrindo o manejo, a maneira certa de lidar, de criação, para que eles tenham um bem-estar animal dentro das possibilidades de um criador, tá? Então aqui nós estamos perto das baias dos casais que vão procriar, né? Essa baia 1, ali, cada baia tem um casal. Aqui nós vamos na baia 2. Dá para ver que ela faz um ninho para esconder os ovos. Provavelmente ela já está escondendo os ovos no ninho. Você vê que ela está escondida bem ali atrás, ó, bem na água ali. Todas essas são as matrizes para chegarmos até os filhotinhos que nós vimos já lá na frente. Todas elas aqui tem um casal, olha lá. E aí, a hora que bota o ovo, ele marca, né, porque os animais são todos chupados, de onde veio o ovo, e esse ovo é colocado naquela caixa que nós estamos mostrando, e ali eles vão eclodir e formar os filhotinhos que vão para a maternidade, sempre com melhoramento genético. Meu nome é Cledson Augusto Garcia, zootecnista, sou responsável técnico, né, pela criação aqui do jacarés. Aqui o que vocês estão vendo são as baias matrizes, são 20 baias, e lá nós temos a estufa onde é engorda. Então aqui nós temos, fica na fase quando geralmente dezembro e janeiro é quando elas fazem a postura, vai para a incubadora, fica lá 75, 80 dias, nasce e fica para o berçário, mas 4 meses, 5 meses no máximo, e depois vai para a estufa onde é feito a recria e a engorda. Do que elas se alimentam? Quer dizer, do que vocês as alimentam, né? Os jacarés, então a base deles, assim, a cabeça de frango, miúdos, né, também coração de boi, e algumas fases inicial a gente usa também a ração de alevino, ração de peixe, para atender a exigência dos animais. E quanto tempo é para o abate do jacaré? O jacaré, a idade de abate é aproximadamente 18 meses, ele atinge o peso, medida de 80 centímetros a 1,20 m, pesando aí de 8 a 12 quilos aproximadamente. Muito obrigada pela atenção. Então é isso, gente, um lugar legalizado, um lugar que tem chip, um lugar com autorização, de criação com bem-estar. E é isso aí, até a próxima.